e Jefão Novaes. O Jefão aí, o nosso convidado de honra para esse primeiro bloco do programa. Boa noite também, meu caro. Lucas, boa noite ao Vitão, boa noite à Júlia. A gente agradece a oportunidade e dizer que é uma grande honra para a gente estar tendo esse espaço aí para falar um pouco do Guilherme, que antes para nós era a gente chamava de Cunha, né? Porque o sobrenome dele é Guilherme, o nome dele é Guilherme Mafra Cunha, né? Então, assim, hoje o Guilherme Biro, né? Que é realmente um potencial extremo, é um garoto que realmente, com certeza, vai dar muitas alegrias para o torcedor corintiano. Ficamos felizes em ouvir isso. E aí, Vitão, Júlia, boa noite para vocês também. Salve, boa noite, Faraldinho. Valeu, Jeff, pela companhia aí hoje. Vamos para mais uma noite muito especial aí. Boa noite, rapaziada. Jeff, Faraldinho, Ju, Vitinho, torcida. Bora aí para falar sobre esse garoto aí que tem tudo para ser um grande nome do futuro do Corinthians aí, né? É isso. Estamos muito, muito animados como corintianos, como jornalistas aí. Estamos na iminência de cobrir o que tende a ser uma trajetória muito bonita aí do Guilherme Biro, esperamos a camisa do Corinthians, 16 anos de idade só, hein? E aí, por conta disso, ele está desde os 11 anos de idade no Corinthians. Eu pergunto para o Jefão justamente isso, quais são as suas lembranças do Guilherme Biro ainda antes dele jogar pelo Corinthians, né? Quando ele jogava no Pulo do Gato, onde você é treinador aí em Campinas, tradicionalíssimo clube do nosso futsal brasileiro, e ele era seu jogador nas categorias ali de base, né, nos juniores ali do Pulo do Gato. Antes também ele foi jogador do Dilson, como você estava me contando, né, um ex-colega aí de vocês do Pulo do Gato, que infelizmente não está mais conosco. Gostaria de ouvir aí as suas lembranças, que vem na lata, assim, quando a gente fala em Guilherme Biro. Lucas, é assim, ó, na verdade ele chega aqui, alguém comentou com o Amoroso, tem um menino muito bom em Sumaré, tal, etc e tal. E aí, trouxeram ele de 8 para 9 anos. A gente treinava numa quadra também em Valinhos, que a gente tinha uma parceria, onde tinha esse treinador, nosso amigo querido, falecido, que Deus tem o Dilson, que morreu muito jovem, 30 e poucos anos, com câncer de pâncreas, lutou. E nessa luta dele, eu era então presidente do clube e treinador da equipe principal. E a gente, você sabe como é recurso, por exemplo, nessa luta dele eu assumi a categoria sub-9. Foi no ano que o Biro ingressou. E ficamos juntos aí por uns 2 anos. Até eu passei para você umas fotos hoje. Naquela foto que passa até eu comemorando com ele, foi uma vitória exatamente contra o Corinthians. Que nós vencemos 3-2. Esse é o Dilson, que Deus o tem em bom lugar. Um cara sensacional, um menino de ouro. E aí ele já está chegando em Valinhos. Esse jogo aí foi 3-2 para nós contra o Corinthians no Sub-9. Ele fez 2 gols nesse dia. Já aí no ano seguinte já convidaram ele, mas ele ficou mais 10 anos com nós, e aí no Sub, na mudança de 11 para 12, ele já foi para o Corinthians. Ele é assim, então, o que eu posso dizer do Biro? Eu nunca trabalhei com uma criança com tamanha personalidade como ele. A personalidade desse garoto é qualquer coisa, assim, assusta, porque ele é um garoto, assim, de um poder de decisão e de uma personalidade, porque às vezes é fácil você falar de um atleta que já chegou, pô, você tá falando em cima de um garoto que já tem convocação de seleção brasileira. Não, não é por isso, porque a gente sabe que ainda não deu totalmente certo. O futebol tem suas nuances que são, que às vezes você não fala. O que a gente fala é da capacidade do talento desse garoto, que é algo assustador, estou te falando. Você impressionava como ele te interrogava, como ele te perguntava, ô Jefão, mas eu quero fazer assim, como que é? Então, assim, realmente, e a gente não se surpreende dele estar de uma forma muito precoce, entre aspas, que ele faz 17 esse ano, ele é nascido em 2004, né, 16 para 17, que ele já ingressasse de forma muito jovem. O Corinthians tem uma pérola na mão, realmente, não estou falando com causa de proximidade, porque a gente quer bem, não, está falando de fato. É um garoto muito diferente. E vocês, dando tempo, tendo paciência, o Corinthians vai ver como o Mancini deve ter visto e ter ficado impressionado com a capacidade do garoto. Então, essa é a história dele aqui. Ganhamos vários campeonatos, chegamos em final de campeonato estadual, perdemos nessa final aí, nós ganhamos o primeiro jogo do Corinthians e perdemos o segundo e perdemos na prorrogação. E aí o Corinthians se sagrou campeão. Então, assim, é um garoto realmente
é fantástico, de uma família que eu sou suspeito para falar, porque eu conheço muito o pai também, a mãe, uma humildade assim extrema. Eu lembro quando ele começou a crescer no Corinthians, há uns tempos atrás que ele foi convocado, o pai dele fez um post para cada lugar que ele jogou agradecendo. Cara, o Cunha é um cara também, o pai dele, fantástico, são pessoas muito simples, de uma luta tremenda, da cidade aqui de Sumaré, do lado de Campinas, a 10, 12 quilômetros de Campinas. Então, assim, realmente, eu não tenho nenhuma dúvida que é um garoto que vai explodir pro mundo do futebol. Caramba! Que currículo com 16 anos de idade aí, o pessoal no chat bem animado, já falando até o novo Marcelo, a galera já se empolgou aí, já tá bem animada mesmo. Vão deixando aí perguntas também que a gente já repassa pro Jefão. Antes, vou dar a palavra para meus colegas aí, Vitão e Júlia. Pode começar aí, Vitão. Posso começar? Pode. Bom, Jefão, você falou muito da personalidade dele, que é um cara que tem uma postura assim que chama atenção desde a infância. Mas até para a galera, que assim, aqui no meu time a gente acompanha a base, né? A gente tem esse conhecimento. Mas imagino que a torcida em geral nunca viu o Biro em campo. Então, você falou da personalidade, da postura dele. Mas dentro de campo, assim, e também do futsal, como que ele começou? Ele é um cara habilidoso de driblar? Ou ele é mais racional? É um cara que tem visão de jogo boa no campo? Como que foi essa transição dele? Fala mais do jogador em si. Assim, é assim, Vitão. Primeiro dizer que, obviamente, a gente tem que dizer isso, existe jogar futebol e jogar em futebol em time grande e jogar futebol num time como Corinthians e como Flamengo, que são times populares. E aí o peso é qualquer coisa fora do comum. Esse é o primeiro ponto. Eu sempre digo isso. Ah, eu sou jogador de futebol da onde? Quando você veste uma camisa desse tamanho, a conversa muda. O que, que o Biro tem? O Biro sempre foi um jogador extremamente habilidoso. Só que a habilidade dele, essa é a questão dele, se junta com o sistema aguerrido dele. O Biro é bando de briga. O Biro ia pra briga, ele ia pra... Eu tinha que conter ele. Ele é um cara assim. Ele é um menino assim, aguerrido. Então ele unia as duas coisas. Sempre pensou muito antes que as outras crianças. Então aí você tá falando, pô, Jeff, você tá falando do novo Messi ou do novo Marcelo, que aí já é os exageros, o novo Roberto Carlos, pelo amor de Deus, longe disso. Eu tô falando de um garoto que tinha muita qualidade individual, que tinha uma capacidade de tomar decisão muito antes de qualquer um, e num garoto também habilidoso, vocês vão ver isso que eu estou te falando. Ele junta as coisas. Aí você traz para quê? Para aquilo que eu estou falando. Você encontra muito disso no futebol, Vitão. Só que e a capacidade psicológica de lidar com isso? Aí que eu te pergunto. É aí que entra o Biro. O Biro é um menino que não se sente pressionado, filho. Esquece. Não vai ter isso com ele. Ele é um menino de uma personalidade única. Isso que conduziu ele muito rapidamente o crescimento dele. Então, esses são os pontos que eu falo quando eu falo de personalidade. A capacidade sempre foi muito talentoso e dava chapéu, e dava caneta. Só que junto com isso, ele não é aquele cara que não sai do lugar. Ele tem uma força, ele é um jogador muito forte. Na idade lá já era. Então ele impunha e de uma maneira... E a gente sempre brincava com ele, moleque encrenqueiro. Não é encrenque indisciplinado, ele vai pra briga. Não tinha moleque que chegava nele. É um moleque que é brigador, luta pela bola. Cara, ó, um dia alguém pode falar assim, esse cara tá falando demais. Espere o que eu tô te falando. Esse moleque, eu trabalhei com muito jogador aqui, cara. Fabrício Oia daqui também, é um menino muito talentoso, né? Precisa talvez evoluir nessa competitividade maior, mas o Fabrício Oia é um moleque muito talentoso. Mas muito. Então, assim, às vezes não se achou ainda. É, futebol é assim, mas uma hora pode se achar. Então, eu trabalhei com muito. O Carlos, pouca gente sabe que o Carlos é cria daqui. São 5 anos do pulo, não é? 5 dias, vocês sabiam disso? O Carlos lateral é cria daqui? 5 anos, foi vendido para a Itália agora. Então, eu conheço isso. O Carlos sempre foi um aguerrido. Sempre foi um cara que levava no peito na coragem. Tava na cara que ia dar no que deu. Então eu falo do Cunha, assim, eu falo com muito... Claro, o futebol muda do dia para a noite. Mas o Cunha, Biro, que legal. É, tem que ser, eu acho isso muito legal no futebol. É diferente. Ele é diferente dos garotos. Tanto que está na seleção brasileira, né, Vitão? Vamos ser... Não está lá por acaso. E já faz, acho que desde o 15. Já disputou um sul-americano que eu lembro que eu assisti. É, não é qualquer um. Caramba, fala aí, Ju. Eu queria perguntar assim, sobre o comportamento dele em campo, no sentido assim, o torcedor corintiano é bastante acostumado na lateral direita a ver o Fagner, que é um defensor muito ofensivo.
Então, eu queria saber se você consegue passar para a gente mais ou menos o que esperar do Biro, se ele vai ser um jogador mais defensivo, se ele vai subir bastante para o ataque, como é que a gente pode esperar ele agindo em campo. Júlia, é assim, ó, logicamente que eu não trabalhei com ele no futebol, a gente tem vivência de quadra e vivência no futebol também, porque você acaba vivendo, né? Deve ter havido uma transição, porque até onde eu sei, ele não era um lateral esquerdo. Eu acho que nessa transição de carreira aí, de 14 para 15, foi achada uma situação para ele. O que eu posso dizer para você é que ele é um cara muito agudo, né? Só que é o que eu repito, é um jogador muito competitivo. Então, eu acho que ele cai muito bem para o Corinthians, porque o talento dele une a competitividade. O Fagner é muito competitivo, o Fagner é um jogador de briga, de luta, e é um cara que tem muita capacidade técnica de atacar, de cruzar, e assim, obviamente, quando você faz uma transição para lateral, então o garoto vai ter que evoluir nesse sentido, ele vai ter que fazer um retorno maior, ele vai ter que correr a mais longa distância, porque o Biro, ele era um jogador meio armador, fazia muito gol de falta no Corinthians, eu vi vários gols dele, você entendeu? Então, assim, é para lateral esquerda, ele é um jogador de muita força, eu estou muito curioso para ver ele jogar, como ele desenvolveu essa potência dele com distância, porque o lateral precisa muito disso, nas ultrapassagens. Agora, talento, personalidade, competitividade, briga até demais, às vezes, tinha que conter ele, ele tem, e é habilidoso. Agora, hoje, lógico, futebol, habilidade, você tem que saber muito usar progressivamente, ele é. E eu te afirmo, desde criança, ele cansou de fazer gol aqui e jogos difíceis, lembrando 3, 4, 5, e entrava com bola e tudo. Jura, muito talentoso. Agora, lógico, é uma transição futebol, nós estamos falando de uma partida de um time profissional, né? Então, tudo no seu tempo, mas eu não tenho nenhuma dúvida que é um garoto que vai explodir para o mundo. Eu não tenho dúvida. Para mim, assim, se não acontecer, algo que Deus não quis, porque, olha, realmente é um menino muito talentoso. Olha aí, Guilherme Biro, 16 anos de idade e já gerando essa expectativa, né, torcida. É lógico, né, Jefão, tem que ter um meio termo. A expectativa é uma coisa natural, mas também se gera assim, uma expectativa. O pessoal aqui no chat já começou a falar, pô, o novo Marcelo, o novo Roberto Carlos. Para você que já lidou com tantos jogadores jovens aí, potenciais joias, e jogadores que de fato se moldaram como joias, né, se transformaram em realidades no futebol. Você citou agora o Carlos Augusto, por exemplo, que foi uma das principais vendas recentes do Corinthians. Que conselho você daria até para o torcedor do Corinthians aí, que está vendo agora o Corinthians cada vez mais usando a base? Então o Biro é só mais um caso, mas talvez seja o que chame mais atenção, porque é o mais novo, e talvez mesmo mais novo, que tem mais personalidade. Que conselho você daria para o torcedor do Corinthians nesse momento aí, quase que um momento mesmo de transição, né, do Corinthians? É um novo Corinthians daqui para frente, pelo que a gente ouve diretoria e o próprio Mancini falando, né? Olha, assim, Lucas, quem sou eu para dar conselho para o Corinthians, né? Pelo amor de Deus. O que eu vejo... Você já está bem cotado aqui no chat, está te elogiando bastante, viu? Cara, eu digo para você o seguinte, o que eu vejo no Corinthians à distância, e talvez eu entendo, o tamanho da cobrança é algo absurdo num time desse tamanho, mas sabe o Corinthians ter um pouco de Santos, assim, ao que tange lançar a garotada? Porque eu conheço o trabalho da formação do Corinthians. O Corinthians é uma potência no futsal e no futebol de campo. Mas uma potência mundial, como são os outros grandes também da capital. Então, o que eu falo de pouco do Santos? O Santos, às vezes, sem recurso, ele pega e lança a molecada. O Corinthians, a transição é difícil. Que bom que o Mancini está fazendo isso. Ela demora, mas você já viu alguns garotos agora já dando resultado, e isso não acontece do dia para a noite. Então, lógico, o time e o torcedor inteligente vai saber. É hora de apoiar o menino. Vocês têm uma pérola na mão. É um menino... Ó, digo para você, pelo que eu conheço, não vira os 20 anos no Corinthians. Eu posso estar errado. Eu já trabalhei com muitos jogadores. O Biro, eu digo para você, da idade... Olha o que eu vou falar para você. É o jogador mais talentoso que passou por esse clube. E essa foto que você mostrou com o Dilson, você tem aí um canhoto que estava no Fluminense, você tem o Gustavão, que estava no Atlético Paranaense, você tem o Badaró, que é o primeiro que corta a cabecinha, que está no São Paulo, que agora eu não sei onde está, mas está, pelo que eu sei, estava lá no São Paulo. Então, olha o nível desse time, né? Não estou falando de qualquer um. Você entendeu? Então, é muito moleque que passa aqui, como passou o Fabrício e como passou o Lugano. Então, assim,
na idade dele, o que eu vivi com ele até os 11 anos e meio, não existiu um garoto do nível dele aqui. Aqui com nós. Pode existir outro. E no futsal do Corinthians, que eu vi ele jogar o sub-12, ele também era o melhor do time quando eu vi jogar na federação. Então, assim, eu tenho que apostar porque é tudo que eu vi de perto. Tá? Às vezes você vê um garoto talentoso, faz 10, 20, 30 gols, mas não tem poder de decisão e não tem personalidade. E ele é isso. E o tempo dirá se eu estou errado ou não. Caramba, o Vessone está perguntando, pô, você está citando aí os jogadores, né, que trabalharam com você, e aí o Vessone está aqui nos bastidores e me mandou uma perguntinha para você, o nosso Rodrigo Vessone, que está sempre ao meio-dia aqui no canal do Meu Timão. Ele pergunta se tinha jogadores com quem você, Jefão, trabalhou no Pulo do Gato, que eram até melhores do que o Biro. Aí você já me respondeu, né, praticamente. Aí falou que o Biro é o seu melhor, assim. Mas na fase dele, foi ele e esse canhoto, que eu chamava do sobrenome, cara, faz tanto tempo que eu não vejo, eram os dois melhores jogadores. Que tá, a última vez que eu vi, esse menino tava no Fluminense. Eram os dois melhores jogadores. Assim, não dava. Era um moleque que decidia. Né? Na época, então, Pulo do Gato. Porque hoje nós somos Pulo Futsal. Para quem não sabe, hoje nós somos Pulo Futsal Campinas. Não temos problema nenhum, que a nossa história traz como Pulo do Gato. E hoje é Pulo Futsal, a gente é chamado como Pulo Futsal, uma transição de marketing, tal, etc e tal. Então, assim, eu não tô. Quem sou eu para falar? Mas daí você fala, pô, ele se transferiu pro Corinthians, você fala, será que o jogador é tudo isso? Aí eu tô um belo dia no ginásio da federação, eu ia jogar com a minha outra categoria, eu tô jogando Corinthians e acho que Palmeiras mesmo. Porra, você ouviu o que ele fez dentro do jogo? Eu falei, não, aí eu comentei com o Geraldo, que é esse que tá na foto comigo aí. Falei, Geraldo, o menino é marvado, não é só no pulo, não. Então, assim, eu não costumo mais analisar jogador pela capacidade que ele tem de dar um drible ou não. É o poder de decisão, a competitividade, ok, e o psicológico. E o Biro, cara, não tem pressão para ele, vocês vão ver. Então, parece que realmente é um pacote que é um diferencial dele. A pergunta do Vessone tinha uma segunda parte ainda. Se desses nível Biro, assim, com quem você trabalhou, tem alguns casos que você lembra de jogadores que prometiam como o Biro, mas acabaram ficando no caminho, né? O Vessone até usa um termo aqui, porque o futebol é bastante traiçoeiro e para poucos. Não, ele está completamente corretíssimo. Assim é o futebol. A gente não pode cravar nada, porque amanhã alguém pode entrar aqui e falar, ah, lembra daquele cara que falou isso? Agora eu tenho que falar em cima do meu conhecimento de vivência. Todos esses jogadores que estiveram com ele nessa década, dos que tinham condições, estão todos em clubes grandes. Agora, está chegando o momento de ver quem é quem. Eu aposto muito no Biro, porque conheço a personalidade do garoto. E outros, às vezes, que estão aí nesse grupo aí, às vezes eu via que era menino que não tinha medo. Não tinha a coisa. Então, isso diferencia um de outro. Agora, na geração dele aqui no pulo, sem sombra de dúvidas, ele era o craque do time, indiscutível. Não há o que se discutir. Rapaz, o Fernando Santolin tinha deixado aqui um superchat, então já agradeço ao Fernando pelo superchat, para todo mundo aí que está participando no chat. Quem ainda não deixou o like, convido vocês a deixar aquele joinha, não cai o dedo e ajuda muito a transmissão. Faz aqui essa nossa conversa com o Jefão chegar para mais corintianos, é assim que funciona aqui no YouTube. E o Fernando tinha perguntado se o Biro ele tinha, na sua visão, um estilo parecido com o Dodô, que está na lateral hoje do Atlético Mineiro, recém-contratado pelo Atlético Mineiro, ex-Corinthians, né, inclusive. Você sabe que o Dodô é de Campinas, né? Ó, não sabia. Opa, Dodô jogou comigo futsal, não no pulo, no Guarani. Uma época eu trabalhava no Guarani também para me autossustentar, treinava o 15 e o 17. O Dodô jogava no 13. Tá? Então o Dodô é... Coincidência, então, caramba. O pai dele é o Benê e tal, pessoal, gente fina, entendeu? Pessoal muito bacana. Então, assim, se você analisar, o Dodô, ele, antes de vir para a lateral, porque o Dodô também no começo era um armador, um driblador, lembra assim, só que o que eu acho, falando do momento e idade, eu penso que o Cunha tem um pouco mais de potência do que o Dodô. Analisando os dois de criança e até os 15, 16 anos, no meu entendimento. Mas a característica técnica, muito parecida quando criança, sim. Realmente, tem razão. Tá? O Dodô é filho do Benê. O Benê trabalhou com futsal, teve o projeto dele aqui do Aspame. O Dodô é aqui de Campinas. O Dodô é de Campinas. Pô, muito legal, Jefão. Vitão, Ju, querem fazer uma saideira aí pro Jefão? O Jefão já tem que nos deixar aqui.
Ah, não sei, tá apertado de horário aí, Jefão? Como? Não, dá para segurar mais uns 5 minutos, pelo amor de Deus. Vai pensar que eu sou. Não, é. Não, pergunta. O dia que eles precisarem de mim, eu fico aqui 2 horas. Hoje que eu tô com um probleminha, pelo amor de Deus. Não, eu ia perguntar justamente sobre o Oya, né? Você comentou um pouquinho por cima, assim. Por que que você acha que ele ainda não vingou, Jefão? Você falou que ele deu alguma coisa ali. O que que você acha que foi isso daí? Porque eu tenho um amigo também, que ele é aí do Pulo, que ele sempre falou muito bem do Oya e se mostra meio decepcionado. Então, qual que é a sua análise sobre esse jogador? Cara, eu acho o seguinte, ó. O Fabrício sempre foi um jogador de uma técnica extrema. Ele pensava no sentido inteligência. Ele pensava antes que qualquer criança, qualquer garoto. Só que ele é um jogador, no meu entendimento, que ele venceu muito também pelas suas ações com bola parada. E isso, em algum momento, a hora que ele fez essa transição para profissional, etc., no meu entendimento, fez falta para isso, porque aí entra a competitividade. Então, eu entendo, eu ainda acho que o Fabrício pode, sim, ter uma carreira próspera. Eu, no meu entendimento, se me perguntasse, eu sou amigo da família, cara. Família é como se fossem meus irmãos. Pai dele foi jogador do Pulo por 8 anos. É o maior artilheiro da história do Pulo, é o Nico, pai dele. O primo dele, o Tita, que trabalha no Japão, o Ricardo Riga, são pessoas assim no meu coração. Mas ele precisa achar o time da competitividade dele. E para isso ele precisa se aproximar mais do jogo. O que eu quero dizer? Você pegar o Fabrício sub-15, era 20 gols por campeonato de falta. Era gol olímpico. Sub-17. Chegou nessa hora, bola parada, ajuda, ajuda. Mas você precisa competir. Você precisa participar do jogo. E ele precisa mais disso. A capacidade dele de achar um passe, de tomar, isso é grande. Só que para isso, o futebol hoje não tem mais espaço. E se você não for competitivo ao extremo, você tem dificuldade. Eu acho que ele está buscando isso e eu acho que em algum momento ele pode se achar. Agora, talvez ele precise ter um acerto maior num time de menos porte e aí, quem sabe, um dia voltar para o Corinthians para tentar alguma coisa. Agora, porque não é, a pessoa não pode achar que ele pode ser profissional só no Corinthians. Coisa muito grande. Se ele vencer num time como o Guarani, como a Ponte... tá ótimo, um atleta, pela mão, Curitiba. Então, assim, eu ainda vejo muita esperança nele, porque é um menino que foi muito bem preparado, que tem muita qualidade. Só que, no meu entendimento, a hora que a coisa foi competir, ele não tá conseguindo competir. E aí ele não consegue achar o jogo. E aí fica difícil. Esse é o meu entendimento, e acho que ele tá trabalhando muito para isso. É isso, Fabrício. É agora no sub-23 do Corinthians, lá justamente tentando se reencontrar, e o Corinthians tentando reencontrá-lo, né, ajudando ele nessa missão. Uma saideira para você aí, Jefão. É uma brincadeira que o pessoal tem levantado nos últimos dias. Eu vi pela primeira vez o Andrew aí, nosso colega aqui de redação do meu Timão, estava fazendo a live Cola Fiel com o Vitão, e aí eles levantaram essa brincadeira. Pô, espero que o trote do Biro no profissional do Corinthians não envolva raspar o cabelo, né? E a gente viu as fotos que você compartilhou, que ele já tinha aquela cabeleira lá do Biro desde o tempo de Pulo. E aí o Muniz, aí várias pessoas estão perguntando nos comentários se vai raspar, se não vai. Às vezes ele faz, eu tinha que procurar aqui as fotos. Ele fazia aquelas tranças, sabe, grudada, ele faz às vezes. Fica legal pra caramba. Ele fazia, às vezes, enchia o saco dele. Fala, ih, já chegou o Zé da trança e tal. Mas sempre foi isso aí, sempre foi muito legal. E ele chegava, e quando o cara tem um cabelão desse, ele chama mais atenção, né? Então o cara, ih, já vem esse cabeludo, achava que era qualquer um. Meu Deus do céu. Ó, cara, eu vou falar pra você, era complicado, hein? Esse moleque, ele era difícil, fazia chover. O moleque era complicado. Pô, legal. O pessoal já tá fazendo a campanha aqui, Biro com cabelo. A galera tá com dó mesmo da possibilidade dele que tomar esse cabelo. Não faça isso não, pelo amor de Deus. Seria uma baita sacanagem. Jefão, muitíssimo obrigado pela sua participação aqui no nosso Redação Meu Timão, viu? Volte mais vezes, voltará, sem dúvida. Cara, eu quero dizer que é um grande orgulho, um grande prazer. Quero mandar um grande abraço pro meu amigo Fábio Cunzolo, que eu sei que tem uma grande afinidade com você. Ele que é pouco corintiano, uma vez eu mandei uma mensagem pra ele, Fábio, você vai vir no jogo do Pulo? Ele falou, não, eu tô aqui no Japão, assistindo o Corinthians. Com esse daqui, ó, com esse daqui. Eu tava com o Fábio no Japão lá, pô. Não, cara, ele é figuraça. Não, ele é um corintiano, ele me levou lá, eu vou lá na cadeira dele, eu passo mal de tanto comer naquele lugar. Figuraça. Ele é doente, cara. Finíssimo, finíssimo. Eu fui no jogo Guarani-Palmeiras, você lembra que colocaram aquele jogo que expulsaram o jogador do Corinthians errado, invertido?
Colocaram o Jô, a torcida xingando, tava bravo, porque o Jô tava voltando. Jô não, Jô não. O Jô foi lá e fez o gol da vitória 1-0. Você lembra disso? Eu tava no estádio, aos 43 do segundo tempo. Eu tava 27. Lá. O Fábio saiu correndo, ele quase caiu dentro do campo. Eu falei, Fábio, você cai daí, eu sou pesado, cara, você é louco. Cara, ele é louco, cara. Então, assim, é o nosso patrocinador, o proprietário da Consola, um amigo querido. E ele sempre tem o prazer de falar do pulo para os outros, porque ele sabe do tamanho do trabalho e o amor. Gente, eu queria agradecer do fundo do coração. O privilégio é todo nosso. A gente ter a oportunidade de expor o nosso clube. Antigo Pulo do Gato, que hoje vira Pulo Futsal Campinas, que todo mundo chama de Pulo Futsal. E não temos problema nenhum em lembrar como Pulo do Gato, sem problema, não há nenhum tipo de problema. Mas assim, a gente sabe o tamanho do portal de vocês, o tamanho da interação, e isso acrescentou demais para nós. E que surjam outros Biros, outro Carlos, outros Fabrícios, para que a gente possa estar aqui novamente. Ah, torcemos muito por isso, Jefão. Um grande abraço. Deus abençoe, gente. Tchau, querido. Tchau, conterrâneo. Valeu. Tchau. Jefão. Prazerzaço, hein, cara. Tamo junto. E aí, prazer é meu.